Olá, pessoal! O nome da nossa historinha de hoje é Gato Pra Cá, Rato Pra Lá, escrita por Silvia Ortoff e ilustrada por Graça Lima. Era um gato muito viajado que andava pulando sobre o telhado e encontrou de repente, de cinza vestido, um ratinho choroso que estava perdido. O gato de fato, que não gosta de rato, quis morder, quis pegar seu eterno inimigo. Mas o rato cinzento parecia alguém tão sozinho, coitado, sem ter ninguém, que despertou no gato uma certa tristeza, vendo o rato chorando naquela fraqueza. Dona Lua Redonda, que a tudo assistia, viu o rato sofrendo naquela agonia, saiu lá do alto da sua morada, desceu cá pra perto, chegou apressada, usando de prata uma escada rolante, pousou no telhado a lua brilhante. O gato pra cá, miando pro rato, o rato pra lá, com medo do gato. Mas vendo a lua, o gato de fato ficou amoroso, miando poesia. A lua tão gata, tão prata, sorria. O rato cinzento aproveitou o sossego, pulou no luar e virou um morcego. Fim.